Olá amigos do YouTube, vou sempre para vocês mais um gameplay de Hill Climb Racing 2, desta vez para testar pela primeira vez uma peça que saiu recentemente aqui no game, que eu desbloqueei apenas para um veículo até esse momento. Estou jogando aqui logo que saiu essa peça, que é a Afterburner, que promete aqui um boost de potência com maior consumo de combustível, ou seja, é focado aqui para dar velocidade para o veículo. Eu vou tirar isso aqui, vou equipar aqui, já posso até fazer um upgrade, vamos lá. Show de bola, upgrade feito aqui. Vamos jogar, ver como é que se comporta isso no gameplay, tá? Bora lá. Eita, nós! Olha o gás. Que isso? É absurdo. Mano, eu não tinha visto nada, galera, sobre isso. Mas olha o consumo de combustível. Realmente isso aqui não dá pra... Eu tô colocando no modo aventura só pra gente brincar. Não usem essa peça no modo aventura. Isso aqui é totalmente contra o conceito de você jogar modo aventura, que é ir o mais longe possível, tá? Olha o combustível que gasta, mas olha o gás. Olha o turbo que dá na moto aqui, galera. Caraca, que animal. Até dá um barulhão ali no escapamento da moto. Muito louco, galera. Muito louco mesmo. Adorei essa peça. Vai mudar muito a dinâmica do jogo. Nossos recordes agora nas copas vai ser absurdamente mais alto, porque a galera vai começar a usar essa peça aqui nos veículos. E, cara, olha a velocidade que isso te dá. Deixa eu pegar o combustível, mas olha o quanto de combustível que gasta também, né? Convenhamos. O gasto de combustível aqui fica absurdo. Como eu falei pra vocês, não use isso aqui em pistas longas. Sabe aquelas pistas que são de 1000 metros? Não usa não, porque qual é o risco de você... não consegui pegar combustível a tempo pra continuar. Modo aventura, então, nem pensar. Não use também, eu tô usando aqui só pra testar pra vocês. Mas você jogando no seu dia a dia aí no Hill Climb, não use no modo aventura, tá, galera? Bom, comenta aí o que vocês acharam dessa peça Afterburner aqui, galera. Eu adorei. Adorei mesmo, uma das melhores peças das últimas atualizações, últimas peças que foram adicionadas ao jogo. Muito bom mesmo, pena que por enquanto eu só tenho aqui na Superbike, né, na Supermoto para utilizar, mas não vejo a hora de ter em outros veículos para testar também e ver a mudança de desempenho que vai causar, que, cara, é absurda. Sério, é absurda mesmo a diferença que a gente teve aqui na moto com Afterburner. Cara, que animal mesmo. Eu posso até criar aqui mais umas pecinhas pra poder upar. Acho que eu vou fazer isso depois. Porque, meu, sempre que eu usar a Supermoto agora em Copa normal, querendo velocidade e desempenho, não tem como não usar essa peça. Se você tem ela, já, ó, só por essa primeira impressão, parece... que já se torna uma peça obrigatória para jogar nas copas normais, tirando aquelas que são muito longas. Beleza? Bom, galera, mas esse era um videozinho rapidinho, então, só para testar o Afterburner. Eu gostei demais dessa peça, quero saber a opinião de vocês no campo dos comentários. Comenta aí se você tá utilizando. Tem algum ponto negativo, tirando gastar muito combustível? Será que tem alguns veículos que são difíceis de controlar, fica ainda mais difícil? Isso aí tem que testar, tem que ver, né? Mas a primeira impressão é incrível, uma das peças que mais me animou de começo aqui logo de cara, tá? Bom, não esquece de deixar seu joinha se você gostou desse vídeo, deixe suas opiniões aqui embaixo, minhas redes sociais estão aqui na descrição, não esquece de me acompanhar lá. Um grande abraço a todos e até o próximo vídeo ou live aqui no canal Marcelo Souza F. Fui!